Olá, boa noite. Confira as notícias desta quarta, 20 de fevereiro. Polícias prendem suspeitos de homicídios na Operação Guadalajara, no Parque Aldeia. Com seu simpático sorriso, boneco sem sossego abre oficialmente a programação das festas pré-carnavalescas de Campos. Exposição exibe fotos do novo complexo do Americano, previsto para ser inaugurado no próximo ano. Em nosso espaço de entrevistas, vamos receber Marcelo Fernandes, organizador do primeiro circuito Ecoanzol de pesca de praia, que acontece sábado e domingo no Farol de São Tomé. Tudo isso e muito mais agora, Folha 1. Equipes da 146DP, com apoio das Polícias Militar e Rodoviária Federal e do Grupamento de Cães da Guarda Civil Municipal, realizaram na manhã de hoje uma operação no Parque Aldeia. Na ocasião, foram realizadas prisões de suspeitos de homicídios naquela região. Batizada de Guadalajara, a operação foi desencadeada devido ao alto índice de homicídios no bairro do subdistrito de Guarulhos, próximo à BR-356, a Campos Itaperuna. No final da manhã, o delegado titular da 146, Pedro Emílio Braga, concedeu entrevista coletiva avaliando as ações. No portal Folha 1, você encontra todos os detalhes dessa grande operação. A Câmara de Vereadores de Campos realizou nesta terça-feira a primeira sessão ordinária de 2019. Cumprindo o que havia prometido o presidente Fred Machado, a sessão teve início às 17h30, evitando os antigos atrasos. Fred desejou boas-vindas aos vereadores e à população presente e, em seguida, indicou membros das comissões técnicas permanentes e de trabalho que atuarão no biênio 2019-2020. Foram quase 3 horas de sessão com o plenário lotado, como vimos agora há pouco nas imagens. E hoje à noite, os parlamentares tiveram um novo encontro. Vale lembrar que as sessões acontecem todas as terças e quartas, sempre às 17 horas e, é claro, são abertas à comunidade. O carnaval só começa no dia 1º. Mesmo assim, ninguém quer esperar até lá para cair na folia. Em Campos, a festa começou ontem com o boneco sem sossego. Pelo terceiro ano consecutivo, a Pracinha do Sossego ficou lotada. O anfitrião da festa ganhou roupa nova e recebeu seus visitantes com aquele simpático sorrisão, anunciando que a folia só estava começando. A diretora do Grupo Folha de Comunicação, Diva Abreu Barbosa, também prestigiou o desfile do boneco sem sossego. Eu me lembrei dos carnavais que a Folha fazia no Grupo Sai Pra Clube, aqueles bailes, carnavais, acho que foram 5 com temas. Que terminava aquele bar, chegando o farol e cantando até as 7 da manhã. Porque Campos já teve um carnaval dos melhores do Brasil, que tinha curso. Eu peguei o finalzinho do finalzinho disso. Tô velho, mas nem tanto. E hoje está sendo revivificado através dos bairros, através da mesma forma que o Rio. Banda de Palermo tem quantos anos? Então é isso. O que vale é a alegria, curtir a vida, é a esperança que a gente espera redundantemente que renasce. Criado nas imediações da Pracinha do Sossego, o vereador Neném relembrou a infância ao lado dos amigos na noite de folia. Ele elogiou a organização do evento. Eu acho que Eduardo, que está à frente do Boneco Sem Sossego, tem que dar os parabéns. Pessoas como ele, músico, que traz essa alegria para a nossa cidade. E os pais que trazem os filhos, né, as esposas. Eu fico muito satisfeito em estar participando ativamente nesse ciclo, né, de entretenimento da nossa cidade. Verdade, Eduardo e todos da equipe, de parabéns. Os 300 atletas inscritos na Corrida Rústica do Farol, que vai acontecer neste domingo a partir das 8 da manhã na Praia Campista, devem comparecer nesta sexta-feira, entre 9 e 17 horas, na sede da Fundação Municipal de Esportes, para a retirada da camisa e também da numeração. Na ocasião, deve ser apresentado um documento oficial de identificação com foto. A Fundação de Esportes, que aparece no vídeo, você sabe, fica na rua dos Goitacazes, a Rua do Gás, 499, no centro. No domingo, a largada será no Lagamar e a corrida seguirá pela orla, terminando na Arena Esporte Verão. Serão então 5 quilômetros de corrida. Os 3 primeiros colocados vão receber troféus e também medalhas.
a Expocano, exposição com fotos do complexo esportivo e social do time Alvinegro, acontece no Calçadão até sexta-feira. Quem nos conta detalhes do projeto é Ciro Andrade Diegues, que é diretor do time. Essa exposição é uma exposição de fotos aéreas do novo complexo esportivo do Americano, né, que está finalizando agora em 2020. Né, então nele tem o complexo, né, ele tem o centro de treinamento, o novo estádio e também a sede social. Né? Então a gente está mostrando aqui a população de Campos, aos torcedores, ao poder público, né? Aos empresários, a importância que o Americano vai ter naquela região de Guarulhos, né? Que é uma região muito criminalizada. E a gente, com o Americano, é um clube cidadão, ele se importa com isso. Então ele vai querer fazer um trabalho social ali, né? Para tirar o jovem da rua, para tirar o jovem das drogas e inserir no esporte. A exposição está, né, indo até sexta-feira, dia 22, de 9 às 16. Aqui no calçadão, próximo à lateral da catedral, né? E a gente convida toda a população de Campos, todos os desportistas, para conhecer realmente, né, a grandiosidade desse novo complexo esportivo do Americano. Interessante material, ali no antigo Largo da Imprensa, né? No coração da cidade, no calçadão. Vale a pena visitar se você gosta de esportes, é torcedor do Americano, para ver como está ficando o complexo. Bom, nós agora vamos saber como fica o tempo amanhã na previsão. Em Campos, nesta quinta, sol e aumento de nuvens no período da manhã, com 75% de possibilidade de pancadas de chuva à tarde e à noite. A máxima será de 30 e a mínima de 23 graus. Todo mundo na esperança da chuva, mas o calor é a única certeza de cada dia nesse verão. Bom, terminamos o nosso giro de notícias, vamos para um rápido intervalo. Daqui a pouco vamos receber no espaço de entrevistas Marcelo Fernandes, organizador do primeiro circuito Ecoanzol de pesca de praia, que acontece sábado e domingo no Farol de São Tomé. São só dois minutinhos. Até já.